Olá, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? Hoje vamos estar falando sobre um outro assunto interessante aí do mundo da contabilidade e do mundo empresarial. Mas antes eu peço que vocês cliquem aqui neste botão vermelho onde estou passando o mouse. Clique aqui e inscreva-se em nosso canal no YouTube, pois só assim você vai ficar sempre atualizado com os novos vídeos do exame de suficiência, né? Questões comentadas passo a passo, teorias, aulas... Enfim, muita coisa bacana, inclusive da parte prática do mundo da contabilidade e dicas do mundo empresarial para você. Então é isso, compartilhe os vídeos nas redes sociais e vamos juntos sempre melhorar o conhecimento e agregar aí, né, conhecimento, melhorar como pessoas. Clique aqui e inscreva-se no nosso canal no YouTube. É totalmente grátis, vale a pena. Agora eu vou dar uma dica antes de começar a aula de hoje, que é a seguinte. Se der ouvidos à sabedoria e inclinar o coração para o discernimento, se clamar por entendimento e por discernimento gritar bem alto, se procurar a sabedoria como se procura a prata e buscá-la como quem busca um tesouro escondido, então você entenderá o que é temer ao Senhor e achará o conhecimento de Deus. Provérbios. Então, né, vamos buscar o conhecimento, vamos buscar a sabedoria e vamos melhorar como pessoas, né? Assim já é até bíblico o ensino, né? Até porque, gente, vamos lá, vamos falar a verdade, né? A caneta é bem mais leve do que a pá, né? Então compensa estar estudando aí sempre, compensa estar melhorando, é melhor pra gente e é melhor pra todo mundo. Curta também nossa página no Facebook, www.facebook.com/contabilidadetv. Muita coisa interessante tem lá, contadores, acadêmicos, enfim, só gente bacana tá na nossa página no Facebook, vale a pena estar conferindo, é grátis, então curta a nossa página. Bom pessoal, hoje vamos resolver a questão número 45. E o assunto é auditoria, falando mais especificamente sobre a NBC-TA 200. Essa questão aí que fala sobre os objetivos gerais do auditor independente, a condução da auditoria em conformidade com as normas de auditoria, caiu no primeiro exame de suficiência 2015, na prova de bacharel. É, a auditoria está sempre caindo aí no exame de suficiência, concurso público ela não cai, ela despenca. Então a gente tem que estar por dentro desse assunto aí da auditoria, vamos estudar ela aí juntos. De acordo com o que estabelece a NBC-TA 200, Objetivos Gerais do Auditor Independente, Auditoria de Demonstrações Contábeis e a Condução da Auditoria, julgue os itens abaixo como verdadeiro ou falso e, em seguida, assinale a opção correta. Então aqui ele traz para a gente aqui três afirmações, né? Por exemplo, aqui no item 1 ele fala que o objetivo da auditoria é aumentar o grau de confiança nas demonstrações contábeis por parte dos usuários, mediante a expressão de uma opinião pelo auditor sobre se as demonstrações contábeis foram elaboradas em todos os aspectos relevantes em conformidade com a estrutura de relatório financeiro aplicável. Então você lê a afirmação e, de acordo com o seu conhecimento, você julga se é verdadeiro ou falso. Eu recomendo você marcar aqui do lado aqui um Vzinho, se você achar que é verdadeiro, ou um F, se você achar que é falso, né? Lê o item 2, né? Julga também, se você achar que é verdadeiro ou falso, você marca um V ou uma letra F. E no item 3 também. E no final, a gente tem que estar encontrando a sequência correta. A letra A fala que a primeira é falsa, a segunda é verdadeira e a terceira é falsa. A letra B já fala que a primeira é falsa e o resto é tudo verdadeiro. E daí por diante. A letra D de dado já fala que tudo é verdadeiro. E a gente tem que estar encontrando a sequência correta. E eu vou pedir para vocês pausar o vídeo e tentar responder. Daqui a pouco eu estou de volta. E aí, pessoal, pausaram o vídeo, tentaram responder. Bom, vamos lá, então. Ver aqui primeiro o item 1. O item 1... fala que o objetivo da auditoria é aumentar o grau de confiança nas demonstrações contábeis por parte dos usuários, mediante a expressão de uma opinião pelo auditor sobre se as demonstrações contábeis foram elaboradas, em todos os aspectos relevantes, em conformidade com uma estrutura de relatório financeiro aplicável. Bem, esse item 1 aqui é verdadeiro, né? Porque segundo a NBC-TA 200, que fala ali sobre objetivos gerais, auditor independente e a condução da auditoria em conformidade com normas de auditoria, fala mais especificamente ali no item 3, né, que aborda essa parte de auditoria de demonstrações contábeis, diz que o objetivo da auditoria é aumentar o grau de confiança das demonstrações contábeis por parte dos usuários. Isso é alcançado mediante a expressão de uma opinião pelo auditor sobre se as demonstrações contábeis foram elaboradas em todos os aspectos relevantes, em conformidade com a estrutura de relatório financeiro aplicável. Repara então que basicamente eles foram lá na norma, na NBC-TA 200, mais especificamente no item 3, fizeram copiar e colar, né? Tá igualzinho, tá idêntico, então, a norma NBC-TA 200 aí, o item 1 da questão,
que nada mais era do que o item 3 da norma. Então, está corretíssimo o item 1. Vou analisar agora o item 2. O item 2 fala que as demonstrações contábeis sujeitas à auditoria são as da entidade, elaboradas pela sua administração, com supervisão geral dos responsáveis pela governança. A auditoria das demonstrações contábeis não exime dessas responsabilidades a administração ou os responsáveis pela governança. Esse item 2 aqui praticamente foi igual ao item 1. Eles copiaram e colaram lá na NBCTA 200, a parte 4, que fala o quê? Que as demonstrações contábeis sujeitas à auditoria são as da entidade elaboradas pela sua administração, com supervisão geral dos responsáveis pela governança. E as NBCTA não impõem responsabilidade à administração ou aos responsáveis pela governança e não se sobrepõem às leis e regulamentos que governam as suas responsabilidades. Contudo, a auditoria, em conformidade com as normas de auditoria, é conduzida com base na premissa de que a administração e, quando apropriado, os responsáveis pela governança têm conhecimento de certas responsabilidades que são fundamentais para a condução da auditoria. Então, aqui a parte mais importante, essa que eu marquei em negrito, fala que a auditoria das demonstrações contábeis não exime dessas responsabilidades a administração ou os responsáveis pela governança. Então o item 2 está correto aí, mais especificamente aqui no final, né? Que ele diz mesmo na norma claramente que a auditoria das demonstrações contábeis ela não exime as responsabilidades da administração ou os responsáveis pela governança. Bem dizer, né? Não adianta fazer auditoria e achar que está tranquilo, né? Que a administração nunca vai ter culpa de nada. Isso, a auditoria ela não exime essas responsabilidades da administração. E, né, então tem que estar com isso aí na cabeça. Sendo assim, o item 2 é verdadeiro. Basicamente, também fizeram copiar e colar aqui, mais especificamente da parte final aí do item da norma, né? É um decoreba puro, auditoria no exame de suficiência. E o item 3 também é verdadeiro, né? Ele fala que o conceito de materialidade aplicado pelo auditor no planejamento e na execução da auditoria e na avaliação do efeito de distorções identificadas sobre a auditoria e de distorções não corrigidas, se houver, sobre as demonstrações contábeis. Tá corretíssimo, né? Porque o conceito de materialidade realmente é isso, né? E ele é aplicado pelo auditor no planejamento e na execução da auditoria e na avaliação do efeito de distorções identificadas sobre a auditoria e de distorções não corrigidas, caso houver, né? Sobre as demonstrações contábeis. Então, o item 3 é verdadeiro. Sendo assim, a sequência correta é a letra D de dado, onde diz que todas as alternativas são verdadeiras. Às vezes a gente fica na dúvida, né? Fala, pô, será que é tudo verdadeiro mesmo? Será que é pegadinha? Vai na fé, vai no seu conhecimento, né? Tem muito disso, deve-se colocar tudo verdadeiro, deve-se colocar tudo falso. Então é isso aí mesmo, a letra D de dado. Aliás, a letra D caiu bastante no exame de suficiência, eles escolheram essa alternativa D aí. Belezinha, então se ficou alguma dúvida, eu peço que envie um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com. Bom, pessoal, agora eu vou vender aqui o meu peixe também, né? Eu vou falar um pouquinho para vocês sobre as apostilas do exame de suficiência. Estude todas as matérias do edital e consiga seu registro no CRC. Solicite já seu pacote mandando um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com. Um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com, né? Decore esse e-mail, pois é muito importante para você e para sua carreira. Como que funcionam as apostilas? Assim, ela é separada por assuntos, né? Por exemplo, tem o pacote 1, que custa apenas R$ 25,00, é contabilidade geral. Na contabilidade geral, você vai ver assuntos desde o básico lá, né? Débito e crédito, e vai passando por balancete, DRE, balanço patrimonial, DVA, DRA, DFC, e vai até as normas avançadas, né? Esse aqui é o pacote de contabilidade geral, que tem as teorias e tem também questões aí comentadas passo a passo para você poder estar praticando e estar melhorando aí no seu conhecimento teórico e no seu conhecimento prático aí de contabilidade. Tem o pacote 2, que é a auditoria, segue no mesmo estilo. Tem as normas de auditoria, né? Aí você vai estudando, tem exercício para você poder praticar, exercício do exame de suficiência, exercício de concurso público. Enfim, você consegue praticar muito mais, né? Olhando a apostila de auditoria e acompanhando os vídeos do nosso canal Contabilidade TV juntos. É um complemento, na verdade, né? Uma coisa ajuda a outra. Quanto mais material, melhor para você. Aí tem o pacote 3, que é R$ 25,00 também, é contabilidade e custos. O pacote 4 também sai a R$ 25,00, apostilas de ética. Controladoria é o pacote 5. Análise das demonstrações contábeis é o pacote 6. O pacote 7 é o direito tributário. O pacote 8 é o departamento pessoal. O pacote 9 fala aí sobre questões comentadas. Vou dar ênfase aqui nesse pacote 8, departamento pessoal. Ele fala aí sobre as rotinas do departamento pessoal. Ele traz a CLT, né, consolidação das leis trabalhistas, traz assim como que faz para você fazer registro em carteira. Então é um pouco meio prático também. Essa apostila de departamento pessoal vale a pena você estar
conferindo, né? E assim, o pacote 10 nada mais é do que todas as 9 apostilas juntas, né? Vamos supor que você queira comprar apenas o pacote 1, que é contabilidade geral, e o pacote 2, auditoria. Então você iria mandar um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com e falar para mim assim: Léo, eu quero a apostila de contabilidade geral e auditoria, né? O valor é R$50, né? Porque é o pacote 1 e o pacote 2, cada uma custa R$25. Então, somando os dois, né, você iria pagar R$50 apenas por essas duas apostilas. E assim por diante, né? Você escolhe o pacote que você desejar. E assim, mas eu recomendo mesmo você estar comprando todas, né? Porque no exame de suficiência é cobrado todas essas matérias aqui. Então, vale a pena você estar conferindo todas mesmo, estar estudando para poder estar aumentando as suas chances. E assim, se você fosse comprar todas as apostilas, como são 9, você iria pagar R$225. Mas eu estou fazendo uma super promoção aí que vai sair por apenas R$169,99 todas as apostilas, né? Então, ao invés de pagar R$225, você paga apenas R$169,99. E ainda leva por cima, grátis, todas as NBCTG e provas de exame de suficiência para você poder estar praticando aí em sua casa. E a gente tem um diferencial que a concorrência não tem, que são esse suporte de vídeos gratuitos no YouTube. Então, assim, eu recomendo você estar comprando as apostilas, estar estudando elas em casa, assim, né, e continuar vendo os vídeos no YouTube que a gente, que eu faço aqui, né? Que na verdade, quando eu falo a gente, eu faço tudo sozinho esses vídeos, né? Até por isso eu comecei a vender essas apostilas, para ver se consegue, assim, eu consigo te passar um material melhor para você estar estudando, e você também, de certa forma, me ajuda, né, a estar mantendo o canal, porque eu faço ele todo sozinho, né? E assim, o que é o esquema? Como que vai ser o jeito aqui então? Você vai pegar, continuar assistindo os vídeos que vai ser sempre grátis no YouTube, né? Mas assim, tem alguma dúvida, assim, você vai lá, consulta a teoria nas apostilas, você não tem dúvida, você quer praticar mais, né? Então você pega as apostilas e pratica ela, porque, até porque ela tem questões de concurso público, questões de exame de suficiência para você poder praticar. Então é isso, né? Uma coisa complementa a outra. A apostila complementa os vídeos e daí por diante, né? E você vê pelos depoimentos que muita gente já gostou, né? Por exemplo, aqui a Fernanda Revelhax, ela fala: o Contabilidade TV não é somente 5 estrelas, é 10 estrelas. É nota 10 mil. Estudei muito pelo site e cada dia aprendo mais. Vale a pena, recomendei para todo mundo na minha faculdade, né, Facul. Comprei as apostilas e gostei muito. Super recomendo, gente. Então, você vê que o pessoal tá recomendando aí. Muita gente comprou e já passou no exame de suficiência, né? E assim, todos esses depoimentos estão na nossa página no Facebook. Na minha página no Facebook. Quando eu digo nossa, é porque, né, é sua também. Você que assiste também pode participar lá, né? E tá lá, né, os depoimentos, o pessoal tá gostando. Aqui mesmo no YouTube você vê os comentários, o pessoal tá gostando, né, e vale a pena conferir, né, as aulas, a Yara diz também, e vale a pena conferir as apostilas. Então é isso, né, caso tenha interesse, mande um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com e solicite já a sua. Não perca mais essa oportunidade de poder estar estudando. Até porque a gente tem que estar incentivando e sempre praticando os estudos, né, porque o conhecimento é uma coisa que nenhum ladrão pode roubar da gente. E agora eu vou falar um pouquinho sobre um outro serviço, que é o Aula Tira Dúvidas via Skype. A Aula Tira Dúvidas via Skype é o seguinte: caso você tenha algum trabalho na faculdade, não está conseguindo fazer, ou então você tem alguma questão assim que você está com dúvida e não consegue fazer, ou até alguma aula mesmo que você viu os vídeos, não esclareceu, não achou que ficou claro por meio de apostila e livros, alguém não conseguiu te explicar e você quer essa explicação, então você agenda uma aula Tira Dúvidas via Skype. A aula Tira Dúvidas via Skype tem que ser solicitada também pelo e-mail contabilidadetv@hotmail.com. Você manda um e-mail para mim e fala que você quer agendar uma aula Tira Dúvidas. A gente marca uma data, vê o tema certinho, né? O exercício que você quer que seja esclarecido, ou aquela orientação do trabalho, uma consultoria, enfim, né? Aí a gente agenda, você faz o depósito, depois a gente marca um dia pra gente poder estar fazendo. Como que funciona essa aula? Na aula Tira Dúvidas via Skype, eu converso com você em tempo real, né? Pra quem conhece o Skype sabe como é que é, né? Você conversa em tempo real com a pessoa. É como se eu estivesse aí do seu lado mesmo. Você pergunta pra mim, eu te respondo, eu vou te orientando. Consigo compartilhar a tela do meu computador. Aí você vê, por exemplo, assim, eu jogo uma planilha do Excel ali, né? E eu faço os cálculos e você vai estar vendo ali em tempo real, né? Como se fosse, assim, um quadro mesmo, né? Eu posso fazer do Excel um quadro, da minha tela do computador um quadro. E tudo que eu fizer nela, você consegue enxergar, né? Então, é como se fosse um quadro mesmo, e eu conversando com você, e você conversando comigo, tira as dúvidas e a gente consegue fazer os cálculos junto, é uma aula bacana. Praticamente como se eu estivesse na sua casa. E é isso. A aula Tira Dúvidas via Skype é um novo serviço aí do Contabilidade TV para poder estar melhorando o seu ensino aí. E como que você compra a apostila ou solicita essa aula, enfim, como que você faz? Você vai estar mandando um e-mail, torna a repetir, né? Esse e-mail de vermelho aqui, contabilidadetv@hotmail.com. Escreve um e-mail lá, né? E-mail todo mundo tem, escreve um e-mail.
e solicite seu pacote. Em seguida, você receberá as instruções para poder fazer o depósito no banco. E ao depositar, estará recebendo as apostilas por e-mail. É tudo feito de forma online, sem intermédio dos correios, para poder estar agilizando aí para você, né? E também não tem que pagar tarifa de entrega, né? Até porque é tudo digital as apostilas, então é feito tudo por e-mail mesmo, para poder estar agilizando. Vale a pena. E se caso for uma aula, é o mesmo procedimento. Você manda um e-mail, contabilidade@hotmail.com, aí a gente conversa, agenda uma aula aí, né? Passa os dados de depósito, a gente marca um dia e estuda juntos. Então é muito fácil, basta estar mandando um e-mail. Muito obrigado a quem assistiu o vídeo e até a próxima. Sucesso na carreira de contador, você que é técnico também, sucesso pra você. Você que quer virar auditor, né? Continue estudando os vídeos, continue estudando por livros. Não se atenha apenas aqui ao canal Contabilidade TV. Busque o conhecimento aí que tá, né, na internet aí, tá nos livros e tá em vários lugares, né? E assim, vamos juntos, sempre melhorando o conhecimento aí na área. Valeu, galera, aquele abraço. Clique aqui neste botão vermelho, inscreva-se no nosso canal no YouTube, compartilhe os vídeos nas redes sociais, espalhe o conhecimento, pois é de conhecimento que o nosso Brasil está precisando. Valeu, galera, Deus abençoe. Fui, pois sem Deus não somos ninguém.